Estou de volta para fazer a segunda parte dessa divisão. Vou tentar fazer em três partes. Poderia explicar um pouco mais em fazer em mais partes, mas vou tentar resumir ao máximo aqui e fazer em três partes. Hoje eu gosto de esperar, pelo menos, né? Você pode fazer essa revisão de 5, 6 ou 7 dias, até mais. Mas o ideal é dentro disso, 5, 6 ou 7 dias para selecionar, ver se tem raleiras puxadas. Foi isso que eu vim fazer logo. Vou vestir a roupa e vou para o apiário fazer essa revisão. Revisão que, se você tem dificuldade e está iniciando agora, pode até pular ela. Não recomendo, mas isso pode sim ser feito. Então, só vestir a roupa e vamos fazer essa revisão. Começar aqui a aplicar fumaça. Geralmente elas ficam bem mais defensiva. Esses enxames aqui estão todos sendo preparados. Pouca movimentação. E esse aqui é o enxame filho, que é o que nós vamos estar abrindo para fazer a revisão. Baixa movimentação, mas é normal. O enxame foi dividido, então ele está no processo de se recuperar. Aqui, espera-se que tenha realeiras. Caso não tenha realeiras, vou para o outro enxame e lá vamos ver se tem ou não as realeiras. E assim, sobre a questão do aproveitamento de realeiras. Hoje está com 6 dias, então provavelmente vai ter um equilíbrio entre realeiras abertas e fechadas. Se eu tivesse abrido ontem, provavelmente tinha mais aberta e alguma ou nenhuma fechada. Se eu abrir amanhã ou segunda, provavelmente eu teria mais fechadas. Essa é a dinâmica quando estamos falando de realeiras. Aqui, a rainha, espera-se que nasça com algo em torno de 15, 16 dias. Só que nesse caso, como eu não tenho o controle, elas podem ter puxado de um ovo no dia da divisão. Então, talvez com 12 dias, já tenha uma princesa aqui. E aí, né, inicia uma nova fase. E ela vai demorar ainda um pouco, vai ficar pronta, vai fazer o voo nupcial. Lembrando que com a abelha africanizada, ela é sempre mais precoce. Aqui também, a gente tem que entender que, ó, tô ficando alvoroçada, né? No caso, quando você está dividindo, elas sempre ficam mais agressivas que o normal. Então, coloca isso em mente, questão de aproveitar, que é bom aproveitar com 10, 9 dias. Aqui eu posso também fazer esse aproveitamento, ou melhor, o desdobramento. Não sei se eu vou fazer. Se você abrir com 5 dias, que inclusive com 4, 3 dias é muito bom para coletar geleia real. Mas a partir de 5, 6 dias, mas com 6 dias tem um equilíbrio entre abertas e fechadas. Com 7 dias, a maioria já vai estar fechada. Aqui talvez tenha um equilíbrio. Então, vamos abrir a colmeia. Agora eu vou estar aqui abrindo a colmeia. Nesse caso aqui, corre o risco da abelha rainha ter ficado aqui. Mas tudo foi feito pensando nessa possibilidade. E planejado para que ela fosse, né? E aqui ficasse de fato o enxame filho. Aqui em divisão, geralmente o enxame fica bem mais agressivo que o normal. Normal, tá? E agora vamos ver se, de fato, deu certo. Aqui como ele ficou, ó, com bastante abelhas, que foi as campeiras que vieram. Então não precisa se preocupar, é só tocar o barco. Inclusive, essa revisão, eu não aconselho, mas se você não quisesse, você nem fazia. Por isso que é a Nutella,
Aqui eu só quero mostrar para você que de fato dá certo. Se tiver realeira, você já pode considerar a divisão foi um sucesso. E esse primeiro quadro, ó, com bastante alimento, não tem realeira. Não desse lado, vamos ver se não tem desse, né? Só uma aqui. Mas não tem nada dentro. Caso a falsa. Tem muito alimento. Também ficou bastante crias fechadas. E olha só, gente. Aqui, ó, tem, ó, uma, duas, é fechada, aberta, fechada, aberta e aberta. Essa aqui é uma genética que eu gosto dela, é produtiva, mas essa é uma característica dela que eu não gosto. As rainhas dela sempre vai ser pequena. Então, esse quadro aqui, ó, tem várias. Calma aí que eu digo já o que é que a gente vai, o que é que eu poderia fazer aqui. E agora vamos para cá, ó. Aqui, ó, tem uma. Vamos ver se tem larva dentro. Não tem. E esse aqui, ó, alimento. Bem puxada a cera, né? Aqui tem muita campeira ociosa. Então elas puxam mesmo. Agora aqui, ó, se você só quiser fechar e deixar ela seguir, tudo bem. Só que aqui tem um quadro com muitas realeiras. E aí o que é que acontece? Aqui pode nascer, pode acontecer o seguinte. Essas que estão fechadas, uma delas, elas podem nascer. Tá? E aí furar, matar todas as outras. Esse é o melhor que pode acontecer. Só que se você deixar várias, pode acontecer o seguinte. Ela, essa daqui, ó, a primeira que está fechada aqui, ela pode voar com parte desse enxame aqui. E isso não é legal, tá? Porque esse enxame aqui pode ficar muito fraco ainda. Então, o ideal aqui, ó, é que eu tire, principalmente aqui, ó, essas fechadas. Inclusive, eu gosto de coletar para eu comer a geleia real. Então, eu vou tirar aqui algumas dessas fechadas, ó. Isso aqui também. Isso aqui eu poderia aproveitar, tá? Inclusive fazer o desdobramento. Depois eu vou mostrar aí uma divisão para vocês, como você já faz pensando no desdobramento. Aqui não foi esse o caso. Eu não fiz pensando em desdobramento. Mas se tivesse dado certo, eu poderia ter feito esse desdobramento. Então aqui, ó, só deixei uma aqui no canto. Essa realeira eu vou coletar, né? Vou colocar ela aqui do lado. Vou ver aqui se tem mais desse lado aqui. Mas tem uma fechada desse lado aqui. Não, tá aberto. Ó, mas tem várias nesse quadro. Aqui também, ó, tem mais, ó. Vou tirar todas essas que estão fechadas. Inclusive dizem que quando você faz isso, você favorece mais ainda ser puxada com maior qualidade. Não tenho minhas dúvidas quanto a isso. Mas vou deixar aqui as abertas. Vou deixar só duas, tá? Não mais que isso. O resto eu vou destruir tudo. Então aqui, ó, tá ficando uma aberta aqui e outra aberta desse lado aqui.
O resto, ó, tô destruindo. Destruindo não, né? Coletando, porque eu gosto de aproveitar a geleia real. Inclusive essas abertas aqui, ó, tem bastante. Estraguei, mas... Descartar, estraguei. Então, ó, só ficou duas. Uma desse lado e outra do outro lado. Aqui, essa questão do desobamento, vou fazer uma divisão pensando nisso. Vou estar mostrando para vocês como é fácil, tá? Aqui ficou duas realeiras. Se você tem dificuldade de saber o que é uma realeira com larva dentro, você não precisa fazer essa etapa, tá? Mas eu considero essencial também. Chamezinho agressivo. Aquele que podemos dar por encerrado. Agora aqui a próxima revisão que eu vou fazer é apenas para a gente verificar se tem ou não uma abelha rainha fazendo postura. Feito isso, já posso dar a cera para elas, o restante, e aí elas vão continuar o desenvolvimento. Logo lembrando que você pode se tornar membro do canal, tanto do ponto de vista de consumo de mel, como do ponto de vista de apicultor, se você quer aprender a atividade. No entanto, se você quer apenas a minha ajuda, você pode deixar suas dúvidas e sugestões nos comentários. Caprichar o dedo na curtida. Um grande abraço e até o próximo.